Abre meus lábios, ó Senhor, e minha boca anunciará vosso louvor. O Senhor ressurgiu realmente. Aleluia. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Inocente coração, quem não dirige sua mente para o crime, tem juro falso para o dano de seu próximo. Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim geração dos que o procuram e do Deus de Israel buscam a face. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos e mais alto antigas portas, a fim de que o rei da glória possa entrar. Dizei-nos quem soon.